Olá. O Brasil conta com um documento que permite estimar a demanda e a oferta de energia para as próximas décadas. É o Plano Decenal de Energia. Ele define estratégias e políticas voltadas para a segurança e a qualidade do suprimento energético. Sobre o assunto, vamos conversar com Maurício Tomasquim, presidente da Empresa de Pesquisa Energética. Tudo bem? Muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Obrigado. Bom, o que a gente pode entender desse documento? Ele permite dizer que o Brasil é autossuficiente em energia? Sim, o Brasil, de maneira geral, né, ele depende muito pouco das importações, né? Ele, é claro que ele importa alguns produtos, mas de forma global ele é exportador líquido. Bom, quando a gente fala, né, de produção energética, a gente está falando de que tipo de produção? Olha, o Brasil tem geração de energia para o setor elétrico e tem produção de combustíveis que vão servir para os carros, para os ônibus e combustíveis para gerar calor na indústria. Bom, diante dos dados, dos documentos, né, a razão para a gente temer algum tipo de desabastecimento no nosso país? Olha, em termos de geração de energia elétrica, eu queria tranquilizar o telespectador. O Brasil tem uma situação de muita tranquilidade. O ano 2013, nós temos uma expansão bastante importante, mais de 8 mil megawatts de capacidade vão ser instalados, o que é um recorde. Vai ter um recorde também em termos de linha de transmissão. Portanto, nós temos uma situação de muita tranquilidade, tanto para esse ano, quanto para o ano que vem, 2014, que é o ano importante, né, que é o ano da Copa. Que a gente vai sediar grandes eventos, isso, né? Bom, quando a gente fala em conforto e qualidade, a gente tem que lembrar que a gente depende da chuva, né, para poder ter esse conforto e qualidade. Eu queria que você explicasse um pouquinho como é que funciona o nosso sistema. Então, nós temos um sistema elétrico que é majoritariamente hidroelétrico, ou seja, é abastecido com a hidroeletricidade, a energia que vem das águas dos rios, né? Mais de 70% da capacidade instalada é hidrelétrica e, em termos de geração, ela responde por entre 80% e 90% da geração. As hidrelétricas eram construídas com grandes reservatórios. Os reservatórios é onde se estocava a água, aquela poupança que a gente tinha de água e que evitava a gente ficar na mão de São Pedro, na mão da chuva. Então, a gente guardava, tinha água estocada nos reservatórios, a gente podia passar 2, 3, às vezes 4 anos com pouca chuva, que você não tinha problema nenhum. Mas, por questões ambientais, você passou a construir hidrelétricas sem reservatório. A gente chama fio d'água, ou seja, para evitar o quê? Alagamentos. Isso, em termos do impacto sobre o meio ambiente local, é bom, mas em termos de setor elétrico é ruim. Por quê? Porque você perdeu a sua poupança do setor. Então, você fica muito mais dependente das chuvas. E qual a alternativa? A alternativa é o quê? Você acionar mais as termoelétricas, que você fica ali de backup, e justamente para você aciona elas para não deixar os reservatórios abaixarem abaixo de um certo nível. Agora, ela é mais cara, né? Ela é mais cara e ela é poluente. Então, mas existe esse problema, né? Que é uma escolha. Ou você constrói hidrelétricas com reservatórios e, portanto, fica menos dependente das termoelétricas, ou você não constrói com reservatórios para não ter os impactos locais, mas você passa a ter um outro tipo de impacto, que é o do uso do combustível, da térmica e da poluição atmosférica. Bom, diante desse cenário, né, o que está prevendo esse plano decenal de energia? Olha, o Brasil ainda vai continuar sendo majoritariamente hidrelétrico. Nós só utilizamos 1/3 do nosso potencial hídrico. 2/3 estão inexplorados. O Brasil tem o terceiro maior potencial hidrelétrico do mundo, depois da China e da Rússia. E o Brasil vai usar esse potencial hidrelétrico, mas vai ter outras fontes que vão complementar. Por exemplo, a eólica. O Brasil tem um enorme potencial de geração de energia a partir dos ventos. As cifras oficiais são de 140 mil megawatts. Para ter uma ideia, Itaipu, que é a segunda maior hidrelétrica do mundo, tem 14 mil megawatts. Então, nós estamos falando em 10 Itaipus, mas isso é um valor conservador, porque hoje os aerogeradores têm mais de 100 metros e a essa altura se estima que o potencial pode ser até o dobro. E tem uma coisa interessante, os ventos sopram mais forte no Nordeste quando a hidrologia está pior. Então, você tem uma complementação entre os ventos e
a energia hidrelétrica. Nós teremos também as térmicas a bagaço de cana. Que é a biomassa, né? A biomassa, né? Porque como a gente produz muito etanol para os veículos, você tem um subproduto que é o bagaço, que pode gerar energia elétrica tanto para a destilaria de álcool como para exportar para a rede, né? E as térmicas a gás e, eventualmente, a carvão. É claro que a carvão, que é um combustível mais poluente, nós estamos tentando evitar. Esse ano, todavia, nós vamos usar, necessitar de termos a carvão, porque nós não estamos tendo ainda uma quantidade de gás a preços competitivos. Mas existe perspectiva de nós descobrirmos gás no Brasil, em terra, que chama gás não convencional, e que e com isso o preço pode ser muito barato, sabe? Os Estados Unidos teve uma revolução, descobriu esse gás que chama shale gas, é o gás de xisto, e lá, enquanto no mundo hoje você importa gás a 15 dólares o milhão de BTU, lá o gás não convencional está a 3, 4 dólares. E no nosso caso está em fase de pesquisa? Está. Esse ano nós teremos um leilão para gás em terra, principalmente gás não convencional. Eu torço muito que o Brasil haja descobertas. Existe estimativas que pode ter 6 trilhões metros cúbicos de reserva, recurso de gás não convencional do Brasil. É claro que são estimativas, mas se a gente achar, muda a nossa história, né? Uma revolução energética, como está ocorrendo hoje nos Estados Unidos com esse tipo de gás. O que essas fontes renováveis, né? O que elas representam na nossa matriz energética? Você citou a energia eólica, então, né? A questão do gás. Mas hoje, na prática, representa quanto? Então, a própria hidrelétrica é uma fonte renovável, né? Ela depende da natureza, né? Do sol. Então, você tem a hidroeletricidade, a eólica, a biomassa. Hoje, em termos, vamos dizer, da matriz, da geração de energia elétrica, quase 90% da nossa geração de energia elétrica vem de fontes renováveis, 80% a 90%. No mundo, 20% apenas vem de fontes de geração de energia elétrica renováveis. Se a gente for olhar em termos da matriz energética como um todo, aí incluindo os combustíveis para automóvel, 45% da nossa matriz é renovável, quando nos países desenvolvidos apenas 13% é renovável. Então, a gente tem uma situação muito... O Brasil é um exemplo para o mundo em termos de matriz energética, né? Tanto que as emissões de CO2, que é o principal gás causador de efeito estufa, devido ao consumo de energia no Brasil, é muito baixo, muito mais baixo do que o resto do mundo. Nós temos uma situação assim privilegiada, né? Nós temos um embaraço da escolha, né? Muitos países tem poucas opções, nós, felizmente, temos um grande número de opções e estamos sabendo tirar vantagem disso, né? Tanto em termos da geração de energia elétrica, como na questão dos combustíveis para automóveis. Bom, já que você citou, né, queria perguntar então, o etanol deixou de ser vantajoso em alguns estados do país, por que que ele está perdendo competitividade para a gasolina? O etanol passou uns anos ruins, né? A partir de 2008 nós tivemos uma série de problemas. Primeiro, o setor alcooleiro foi muito impactado pela crise de 2008, eles tinham feito muitos investimentos, estavam endividados e foram pegos no contrapé com esse endividamento. Deixaram de investir na renovação do canavial. Você sabe, né? Os canaviais têm que estar sempre de 3 em 3 anos, periodicamente, têm que estar sendo renovados para poder manter a produtividade. Como não se investiu, caiu a produtividade. E, além disso, tivemos uma série de problemas climáticos. Teve geada, teve seca, teve de tudo. E, com isso, nós tivemos maus momentos. Atualmente, o governo está dando uma série de incentivos. Inclusive, aumentou o percentual do etanol na gasolina, né? Aumentou o percentual. Então, eu acho que haverá uma retomada do etanol, que é muito importante, né, para o Brasil. O Brasil tem uma vantagem, né? E mais esse carro flex fuel, né, que é uma coisa brasileira, né? Nós temos cada vez... Tem tudo para alavancar, né? Tem. Hoje, mais de quase 90% da venda de carros novos são carros flex fuel, que o consumidor vai lá, escolhe se quer botar etanol
gasolina, isso é uma coisa maravilhosa. No mundo não tem isso, né? Então, nós não podemos realmente perder o pé do etanol. E eu acho que com essas medidas do governo e outras que eventualmente virão, o etanol vai voltar a ter um espaço importante. Bom, voltando à produção de energia, né? Vamos falar um pouquinho da energia nuclear. Esse tipo de tecnologia é importante para o nosso país? Olha, o Brasil não pode fechar a porta a nenhuma tecnologia. Vamos dizer que ela não é a prioridade no momento. Hoje nós temos outras prioridades. Mas nós devemos continuar, nós estamos construindo uma usina, devemos sempre estar em construção uma usina para o quê? Para estar acompanhando a tecnologia, ter trabalho para o pessoal da área de nuclear, então não deixar se esvaziar o setor. O Brasil tem a sexta reserva de urânio do mundo. É um dos poucos países que tem urânio e que domina a tecnologia de enriquecimento, né? Você tem países que têm urânio e não dominam enriquecimento, outros que dominam enriquecimento e não têm urânio. Você tem três países que têm urânio e dominam enriquecimento: os Estados Unidos, Rússia e Brasil. Então, são algumas vantagens. Ainda o preço da nuclear ainda é caro, entende? E os riscos também, né? Tem ainda problemas não resolvidos, que é o problema de onde resíduos. Guardar os resíduos. Isso é um problema mundial da indústria que não tem uma solução definitiva. Agora, nós não devemos fechar a porta, devemos estar acompanhando, porque pode no futuro ser necessário também usar essa tecnologia. Hoje nós temos outras opções, então, portanto, podemos ir fazendo, construindo usina, como nós estamos fazendo, Angra 3, mas calmamente, né? Há uma previsão de funcionamento, de quando Angra 3 vai ficar pronta? Angra 3 deve ficar pronta em 2016 e 2017, é a previsão. Angra 1 e Angra 2 estão tendo uma performance boa, né? E nós estamos sempre acompanhando, né? O país está acompanhando o que está acontecendo em termos de progresso nessa área, porque, você sabe, né? O nosso potencial hidrelétrico é algo que vai um dia vai se esgotar. Nós também não necessariamente vamos usar todo o potencial, porque tem alguns rios que realmente construir hidrelétrico, o impacto seria muito grande, então você não vai construir em todos os rios, não vai usar todo o potencial. Ainda tem um espaço para crescer, mas não é infinito esse recurso. Tem que ter um plano B, né? E o Brasil, sabe, nós temos uma situação muito boa, porque nós temos uma matriz renovável, mas não é só a matriz renovável. Mesmo em termos de recurso fóssil, o Brasil tem uma situação que é a questão, por exemplo, do petróleo, né? A descoberta do pré-sal vai colocar o Brasil como um player importantíssimo no cenário mundial, né? Hoje nós produzimos 2 milhões, um pouquinho mais de 2 milhões de barris por dia, e nossa projeção para os próximos 10 anos do plano decenal é de chegar uns 5 milhões de barris em 10 anos, sendo que o consumo deve estar em 3 milhões de barris, ou seja, vamos ter 2 milhões para exportar. O petróleo, você sabe que está hoje concentrado em áreas conturbadas no mundo. E o Brasil é um país que pacífico, tem um petróleo de boa qualidade, é um petróleo médio, não é leve igual o petróleo árabe, mas é um petróleo também não é muito pesado, como por exemplo o venezuelano, é um petróleo relativamente de boa qualidade. Eu não tenho dúvida alguma que o Brasil vai ter uma porção de parceiros que vão querer transacionar com o Brasil. O petróleo dá um poder geoestratégico, país diferenciado. Agora, tem que ter muito sábio de como usar essa renda do petróleo, né? Porque ter petróleo não significa necessariamente se desenvolver. Aliás, os maiores exemplos do mundo é o contrário. Tem países que têm petróleo e por dependerem muito do petróleo, não se desenvolveram. A sua indústria não se desenvolveu, criaram grandes desigualdades nos países. Então, ter petróleo não é necessariamente ter desenvolvimento. Tem que ter inteligência para saber. Tem que saber usar bem os recursos desse petróleo. Eu acho que essa ideia que tem da presidenta de usar os recursos para a educação é fundamental. É você usar o teu recurso escasso para gerar, educar uma população, gerar uma sociedade cada vez mais preparada para enfrentar
os desafios do futuro. Então, eu acho que a gente, o Brasil aí tem tudo para, tem uma condição ótima para crescer de maneira correta, sustentável e mais igualitária. Tá certo, muito obrigada pela sua participação. Infelizmente, nosso tempo acabou. Até uma próxima oportunidade. Muito obrigado. Outras informações, então, na página da Empresa de Pesquisa Energética. E para rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora, aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.